Aí, pessoal, agora estamos aqui gravando o nosso Didio, Giovanni. Agora está aí no meio do cangaço brasileiro, jogando o rei do cangaço, mas esse super jogo aqui da Brasil Game Show, cara, pra mim foi o melhor jogo que eu joguei até agora na Brasil Game Show. Cuidado aí, Didio, olha o Didio, mete bala, Didio, vai com narração aqui. E é cangaceiro de um lado, vem o Severino do lado, vem o Antônio Seba do outro, vem o Zé Colinho do outro. O Chico Caranguejo pulou e mata, Didio. É isso aí, cara, muito legal, cara. É um jogo muito, a definição quando você coloca o óculos, cara, é muito melhor, a TV não consegue reproduzir com fidelidade, cara, a qualidade do jogo, é muito legal. E aí, Didio, qual foi a sensação? Fala o pessoal aí, o que você achou do jogo? Ficava mais umas 5 horas jogando aí, brincando. É muito bom. O que você gostou mais do jogo, Didio? Mano, a qualidade visual que a gente vê aqui é totalmente diferente, mano. É muito, muito top. Dá pra brincar ali o dia inteiro. Eu fico aí até amanhã, se deixar. E a dancinha? Não teve como não escapar de dançar o forrozinho. Só no forrozinho, vai. É isso aí, pessoal. Encerramos aqui. Valeu. Valeu.